Vocês sabem onde nós estamos? Nós estamos no meio da selva amazônica do Pará. Aqui o negócio é bom. As terras aqui tudo é 1.000 por 5.000, 15.000, é tudo exagerado. Então, para quem gosta de fazer alguma coisa, trabalhar, aqui é o lugar. Eu e a Nega estamos aqui para isso, né, Nega? É. Nós estamos com a flor da juventude para trabalhar, né, Nega? Com certeza. É. Nós estamos aqui, né, Nega? Sim. E aí, Marcão, Mateusão, Paizão, os amigos aí. Estão aí, ó. Vendo aí? Negão, um abraço. Tchau. Rodrigo, Hermínio. Tá, vai, tia. Nós estamos fazendo um self-service. Estamos aqui caminhando na beira, que ali é tudo capim, tá vendo? Valeu, galera, um abraço, até a próxima.